Ixi, a arena acho que não tá fechando, não. A arena acho que não está fechando o time. Nenhumazinha? Nenhumazinha, será? Ixi, a arena acho que não tá fechando não, gente. Duelo na doca? Deus do céu, eu nunca vi uma coisa dessa na minha vida. Ah, é o Docas. É aquela doca lá então, não é? É o Docas, Docas lá do. Lá do nome então, aquele mapa. Não lembro o nome daquele mapa então.
Cara, passou no só barulhinho do pé, só ouvir. Dando passinho. Só barulhinho dos pés dando passinho. Posicionamento.
entregou. Se entregou, cara. Let's go! Enemy in sight! Somos que mais vem! Louco, louco! Cidade de fogo! Foda o duelo que agora nice work. Eu não vou achar ninguém. Well done. Agora não vou achar ninguém mais. Né? Só fechar.